Outubro é conhecido como mês de luta contra o câncer de mama. E é claro que o Hospital da Mulher, o CAISME da Unicamp, não ficou de fora da programação. Outubro Rosa é uma campanha mundial, de alerta ao câncer de mama. As pessoas, para deixar que as pessoas saibam da importância da doença, saibam como tratá-la, o que procurar, que serviços recorrer quando for necessário. O CAISME, ele participa porque ele é o maior centro de atenção ao câncer de mama para toda a nossa região aqui de 5 milhões de habitantes. Todas as pessoas que dependem do SUS são tratadas do câncer de mama aqui dentro do CAISME. A campanha Laço Rosa chega ao fim. Mesmo assim, antes de dar início ao Novembro Azul, o CAISME promoveu a cerimônia de encerramento do Outubro Rosa. O evento contou com a presença do vice-presidente da 3M, marca que completa 2 anos de parceria com o CAISME Unicamp. Então nós chamamos Outubro Rosa e parte da venda dos nossos produtos cor-de-rosa nós revertemos para o CAISME. Esse é o segundo ano que a gente está com a parceria para o CAISME. No ano passado nós fizemos doações de cadeiras para o tratamento da quimioterapia. Esse ano a gente está fazendo uma doação de um bisturi elétrico. Então é uma parceria muito bacana que a gente tem, que motiva muita gente e que permita que a gente faça um trabalho com as nossas consumidoras de conscientização. O reitor da universidade, professor José Tadeu Jorge, esteve no evento e comentou sobre a importância das parcerias público-privadas para a Unicamp. A Unicamp tem fortes relações históricas com o setor produtivo. E associar-se a uma empresa como a 3M é uma satisfação enorme, uma vez que a marca da 3M é a inovação, algo que caracteriza uma universidade, especialmente a Unicamp, que é uma universidade extremamente inovadora. Então essas parcerias certamente ajudam a universidade a intensificar as suas ações, no caso aqui do CAISME, de assistência com mais qualidade e com mais propriedade em função da melhor infraestrutura propiciada pela 3M. A cerimônia também contou com a participação da primeira-dama de Campinas, Sandra Ciotti. Já tem 3 anos que eu entrei na campanha organizada pela prefeitura e que foi agregando mais pessoas e mais entidades, mais empresas. Eu acho que a gente não pode fatiar, né? Cada um fazer o seu. Se a gente tiver essa união, então eu acho que o meu papel nessa campanha foi ver o que outras pessoas estavam fazendo em locais da cidade diferentes e trazer para fazer um movimento só e para que esse movimento atingisse mais pessoas. Além de agradecimentos, o evento divulgou o vídeo institucional do hospital, cujo fio condutor foi a história de uma paciente com câncer de mama. Ao fim, o CAISME ainda aproveitou para homenagear o professor Arão Mendes Pinto Neto, chefe do Departamento de Tocoginecologia do CAISME, que faleceu no mês de setembro.